Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Luiz Morgan, do blog Caderno de Bolso. E hoje eu tô vindo aqui com mais uma edição desse Dicas de Filmes. E as três dicas de hoje são, respectivamente, uma comédia romântica, uma animação e uma comédia. Então, se vocês quiserem saber mais sobre elas, é só continuar assistindo o vídeo. Então, o primeiro filme que eu vou falar hoje, como eu disse, vai ser um romance, né? Uma comédia romântica, que se chama Amor Certo, Hora Errada em português, ou então The Right Kind of Wrong em inglês. Esse filme é de 2013, ele tem 1 hora e 37 minutos de duração, e ele não é aquele tipo de filme assim super famoso, uma super produção. Ele acho que nem foi para os cinemas, acho que foi feito mais para televisão, também não tenho certeza. Mas assim, o que eu posso dizer para vocês é que não é assim aquele super filme. Mas é uma comédia romântica que eu acho que não entra muito aí em sites, assim, sabe? As pessoas não vão recomendar. Então é uma coisa interessante, porque eu sei que eu tô ficando esgotada, assim, em opções em questão de comédia romântica. Porque eu já assisti tantas que às vezes eu vou em algum site tentar procurar algumas dicas e daí eu fico tipo, ok, primeira dica, já vi, segunda dica, já vi, terceira dica, já vi, e assim vai indo, sabe? Então eu acho que esse filme aqui, ele não entra normalmente em listas de sites, então se você é como eu, que tem dificuldade em achar algum filme de comédia romântica, né, quem sabe você nunca tenha ouvido falar desse aqui. Ele vai contar a história desse cara, que é o Léo, e ele foi casado, só que ele decidiu se separar da esposa. E ela tinha um blog que se chamava Por Que Você é uma Droga, onde ela falava mal do marido, do relacionamento, enfim, das coisas todas. E aí, depois que eles se divorciaram, o blog ficou tão, tão famoso que ele acabou virando um livro. Então dá pra imaginar, assim, que ele não é a pessoa mais adorada do mundo pelas pessoas, porque, de acordo com a visão da mulher dele, ele é um babaca. E o pior de tudo é que ele era um escritor, então, assim, ele tava sempre tentando escrever. E ele não conseguia, e a mulher, que não era escritora, lançou um livro que ficou super famoso. Então, assim, ele acabou tendo que desistir da ideia de publicar livro, porque ele não era bom, e ele começou a simplesmente lavar pratos em restaurante e tal, até que ele conhece o amor da vida dele, tipo, a mulher do sonho, sabe? Só que o problema é que ela está prestes a se casar. Então, é aquele tipo de filme assim, né? Que o cara fica apaixonado, a mulher já tem um cara, e aí ele fica correndo atrás. Enfim, é um filme bem legal, assim, de verdade, sabe? Tipo, eu não esperava muita coisa dele, então eu achei ele super legal, assim. É realmente uma comédia romântica. É interessante, assim, pra quando você fica assim, sabe, como eu, você não sabe mais o que assistir, não tem mais nenhuma comédia romântica, então você vai lá e assiste, sabe? Não é assim o melhor filme do mundo, né? Mas acho que dá pro gasto. O segundo filme é uma animação que com certeza vocês já viram falar, que é Divertidamente, ou então Inside Out em inglês. Eu acho que eu já fiz vídeo dele aqui no canal, e se eu fiz, eu vou deixar linkado aqui em cima, mas se eu não tiver feito, então não vai estar. Esse é um filme mais recente, ele é de 2015. Ele tem 1 hora e 35 minutos de duração. E ele é assim, uma animação, né? Meio comédia. E assim, gente, esse é um filme de animação muito legal. Sabe, ele é muito criativo. Eu não sei quem teve essa sacada genial, mas é uma história muito, muito, muito interessante. E ela poderia totalmente ser verdade se você usasse um pouco de imaginação, assim, criatividade. Mas então, o que que fala essa história? Tem a Riley, que é uma menina, e ela tá entrando naquele período, assim, de adolescência, sabe? Quando os sentimentos começam a mudar, as coisas começam a mudar muito. E ainda, pra completar, os pais dela decidem mudar de casa. E aí, assim, o filme, ele foca basicamente no cérebro da menina. Então, assim, a maior parte da história é dentro do cérebro dela. E esses cinco sentimentos, personagens, né, que moram lá, são a alegria, a tristeza, o medo, a raiva e o nojo. Então, assim, são cinco personagens e eles, tipo, é como se eles tivessem uma bancada, assim, onde todos eles ficam controlando. E aí, conforme o que que a menina vai fazendo, eles vão controlando, sabe, mudando quem é que controla. Então, quando a menina tá fazendo uma coisa assim que deixa ela feliz, é a felicidade que vai lá e controla, a alegria, no caso.
Aí, quando acontece alguma coisa do tipo ela se machuca, quem tem que controlar é a tristeza, porque ela vai sentir a tristeza. Então, assim, é realmente como se fosse o nosso cérebro, né? Como é que ele funciona lá dentro, só que, claro, com personagens lá dentro. Mas daí então acontece o quê? Que um certo dia acontece uma confusão lá no cérebro com a alegria e com a tristeza por conta de algumas memórias que elas tinham que guardar e tal. E elas acabam sendo expelidas lá daquela central de comando do cérebro. E elas têm que tentar retornar para lá, então elas passam por muita coisa, elas viajam assim dentro do cérebro por muitas, muitas, muitas coisas, assim, tipo muitos lugares e sabe, enfim, é bem doido assim, mas é bem legal, porque assim, enquanto que elas não conseguirem voltar, a vida da Riley vira uma confusão, sabe? Porque não tem mais a alegria nem a tristeza para cuidar. Então imagina tu ter só o medo, a raiva e o nojo. Tipo, essas três coisas durante meses, ou sei lá, sabe? Então faz muita diferença ter a alegria e ter a tristeza. E o filme, então, é basicamente focado no fato de elas terem acabado sendo expelidas e tendo que voltar. E é muito legal, sabe? É um filme realmente assim, é muito, muito, muito criativo. Ele é muito fofinho. Ele é engraçado em algumas cenas também. Então eu super recomendo. O último filme que eu vim falar pra vocês é uma comédia que se chama Última Viagem a Vegas, ou então Last Vegas em inglês. Sobre esse filme eu já fiz um vídeo aqui no canal, então se você quiser saber um pouco mais detalhadamente, clica em cima. E bom, esse é um filme de 2013, ele tem 1 hora e 45 minutos de duração e ele tem atores que eu gosto muito. Então, só pra citar, assim, tem o Michael Douglas, tem o Robert De Niro, tem o Morgan Freeman. E tem um outro carinha agora que eu esqueci o nome. Mas assim, esses três que eu citei são os principais, assim, porque tipo, eu adoro eles, eu gosto muito de ver filmes com eles, então é muito legal. Sobre o que é esse filme? Tem um dos personagens, que é interpretado pelo Michael Douglas, ele vai se casar com uma jovem, assim, sabe? Que podia ser tipo neta dele. E aí, como ele vai se casar e tal, e ele foi o último de todos a se casar, se eu não me engano. Ele quer fazer uma despedida de solteiro em Las Vegas. E aí, então, claro, ele tem que convidar os três melhores amigos dele, que são amigos dele desde a infância e tal. E aí, então, os caras embarcam lá numa aventura pra ir nessa última despedida de solteiro em Las Vegas. Imagina quatro idosos em Las Vegas. Tipo, é muito engraçado o filme. Porque eles se divertem muito em festas e conhecendo pessoas novas e fazendo coisas meio doidas assim, diferentes. Então, é realmente muito bacana, sabe? Eu já disse várias vezes que eu gosto muito de filmes que têm idosos assim como protagonistas. Eu acho que fica muito engraçado e não sei, eu acho que realmente é bem legal. E é um filme muito, muito divertido assim para todas as idades, eu diria. Sabe? Tipo, se você for novo, se você for mais ou menos, se você for idoso, não importa, você vai gostar. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de dar um like aqui embaixo. Um beijo e até a próxima. E ela poderia totalmente ser verdade, assim, se você usar um pouco de.